Reta final da Série A tá chegando e o Ituano tá tentando se manter no G4. A 4 jogos sem marcar, o N11 segue na artilharia da Série A. Pra esquecer esses 4 jogos e voltar a marcar, temos o Vasco da Gama no Novelli Júnior, o Cruzeiro no Mineirão, Novelli de novo contra o RB Bragantino, 30ª rodada Grêmio Novo Horizontino. Tem ainda o Goiás e o Internacional, que sai o duelo para definir realmente o título ou as chances de título do nosso time. É contra o Verdão, a 33ª. No último episódio, utilizamos uma da Puma. A nossa chuteirinha laranjinha começou bem depois, mano. Não deu muito gol, né? Então, bora voltar aí com uma da Nike. A gente não tava usando. Usamos a do CR7. Então, dessa vez, a gente vai de Adidas. E essa aqui, cara, é linda demais. Porém, a gente já tinha utilizado ela. Eu vou escolher essa verdinha aqui, ó, linda demais, molecada, número 1 da nossa lista. E N11 deu uma raspada ali, ó, tirou o Moicano pro vídeo de hoje. Primeiro jogão de agora contra o Vasco da Gama. Metralha esse botão do like aí, vacilão. Dá mole não. Se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram e comentem o que vocês imaginam aí do futuro do garoto N11. A gente tá na reta final hoje, pode ser o último vídeo jogando pelo Ituano, dependendo do que acontecer. E vocês estão ligados, né? A gente assinou um pré-contrato com o Timão. Próxima temporada, a 3ª, já vai ser iniciando no Corinthians. Tem bola rolando? Então vamos lá, curtam também o Geração Gamer 2, o nosso canal de futebol mobile. A N11 já no domínio distribui, essa chuteira ficou maneira, hein, mano? Deu um contraste aí com o rubro negro da camisa. Vai N11, dá uma girada bonita, o cruzamento na moral, bola na trave, começamos bem. Lançamento N11, dominou, saiu na cara do goleiro de cavadinha, esse goleiro ameaçou sair. Mas ele voltou do nada. Falta pro Vasco, a batida ali toca na barreira e passa muito, mas muito perto. Olha só, N11 na marcação ali tentando ajudar, mas vamos, vamos que vamos. Agora dá o contra-ataque. N11 tocou e já tem jogador passando lá na direita. O N11 corre pelo meio, já pede o lançamento, esticada longa na moral pra ele. Vai garoto, vai garoto. Boa, limpou, olhou, vai chutar, não tocou. Finalizaram em cima, é escanteio. Todo mundo na bagunça, o N11 já sai do bolinho ali. Vamos pedir ela mais fechadinha e ela vem do jeito muito fechado, não do jeito que a gente gosta. Nosso treinador colocou aí o Neto Berola. O Vasco tá tentando ali o golzinho e frangou, hein, meu goleiro. Frangou, meu goleiro. Alex Teixeira abre o placar pro Vasco da Gama. E esse chute era muito, mas muito defensável. Sinceramente, se liga. Cara, que falha, goleiro. Vamos buscar esse empate. Tem bola ali na frente. O N11 tá correndo livre no meio. Vai vir cruzamento lá na segunda trave. Meteu o voleio o nosso 36. N11 vai forçando ali, tentando tomar essa bola, mas acaba o jogo 1-0 pro Vasco. O gol desse cara. A gente tropeça em casa. Só bora que o adversário é o Cruzeirão cabuloso no Mineirão. A gente precisa voltar a vencer e recuperar e não dar brecha para o terceiro e o quarto lugar nos passarem. Falta perigosíssima aí para o Cruzeiro. Dessa vez o goleiro não falhou como foi contra o Vasco. E a cobrança de escanteio, mais uma bola sobrando. O Cruzeiro vai metendo pressão, a torcida vai empurrando o time. E até agora, velho, essa foi na sorte, né? Tocou na trave e nas costas do nosso goleiro. Aí bola esticada, N11 acompanha. Tô livre, tô livraço, tô sozinho, solitário. N11! Foi pênalti não, seu juiz! A gente picou cara a cara, não tinha o que fazer, não dava pra driblar. Tentamos tocar por cima, mas olha o goleiro. Cara, será que foi um lance pra pênalti? Nossa, quase passou. Vamos proteger, faz o pivô. Toca bem, toca de lado ali, acompanha a jogada, vai N11, corre pra área, vem mais um cruzamento, é o toque, furou, furou o voleio,
Segue ainda. N11 domina essa. Vamos tentar o drible. Vai tentar o giro. Tá complicado. Marcação tá tomando tudo. A gente não consegue um drible até agora. Olha a bola ali, hein? Vem chegando o Ituano. N11 correu. Não chegou no cruzamento. A bola ainda tá com a gente. Vamos buscar essa jogada. Aí vem meu garoto. Vem meu garoto. Escondeu a bola. Tentava o drible. Mais uma com o A, velho. O passe não chegou. Só bora, agora encarando o RB Bragantino debaixo de chuva aqui no Novelli Júnior. Será que acaba a seca de gols do N11? Olha o tapa ali, vai sair sozinho. Oh, perdeu. E eu pedi o passe, velho. Se ele tocasse de lado, a gente ia sair de frente com o goleiro. Tocou lá na frente, devolveu. Vamos, irmão. Ai não, velho. Aí lá atrás, N11 conseguiu dar uma cacetada. A bola explodiu na trave. Caramba, mano, eu não acreditava que a gente conseguiria finalizar e soltamos um torpedo. E vamos escapar, N11 limpa a jogada, distribui na direita. Vem aí o mascarado, rolou ela pro N11, cacetada nela onde a bola foi. Segunda etapa já rolando, hein, véi. Tivemos duas grandes chances, uma paulada na trave e outra bola passando por cima. Aí o time desce, N11, tocou, pediu, mascarado, e agora sim, nossa, perdeu. Mano, a fase não ajuda, véi. A fase não tá ajudando. A gente tá indo pro sétimo jogo sem marcar aí com a camisa do Ituano. Olha essa bola. Caraca, velho, veio na boa. Tem falta no N11, leva vantagem. Mascarado pede ela, toma. Só rola. N11 bate pro gol, capricha. Nossa, velho, tá danado. Vem buscar o jogo, N11. Caiu ali, segue o lance. Tá encharcado o gramado e a gente pode ter a última descida do jogo. N11 já viu o mascarado. Ah, mascarado! Pelo amor de Deus, velho, ele não dominou essa bola. Recebe o N11, vai ter mais um lance. Passou pro mascarado, tô junto, mascarado. N11! Acabou a seca! Gol do Ituano! N11! No apagar das luzes, aos 50 minutos do segundo tempo, o zagueiro ali bugou. Ele poderia ter tirado, mas não tirou. N11 chegou cara a cara com o goleiro, mete a bomba nela e derruba até a água que estava parada nas redes. Vamos espantando então essa má fase aí, voltando a marcar depois de 6 jogos inteiros e tava indo pro sétimo. E subimos, hein? Estamos agora a 9 pontos, o Palmeiras tá tropeçando. E a gente tá a 4 do Flamengo, que é o terceiro. Bola rolando contra o Grêmio Novo Horizontino e bora lá buscar mais gols e levar o time, quem sabe, a 4 pontos de diferença do Palmeiras. Aí o Grêmio Novo Horizontino, caraca, velho, olha o desvio, quase entrou. Temos o contra-ataque, Vai que vai, mano, só desce. Encosta aí, N11, pede calcanhar. É desse jeito, é nesse pique, é nessa pegada. Chegou um, chegou dois, a gente limpou no corte. Vai limpar de novo, que é isso? Olha o golaço! Olha o golaço, velho, tava pintando. Vamos, time, tem bola. N11, escorou de cabeça, recebeu de volta. É agora, N11 limpa ali, escapa de mais um. Ah, velho, chegam dois, chegam três. A gente perde a paciência ali, fizemos a falta. Visão para uma lá no meio e dá cartão amarelo pro cara. Desce time. N11 preparou ali, bateu. Goleirão. O chute não foi tão forte, mas ele espalmou. Tem bola ali, vamos chegar na área. Quem sabe vem um cruzamento. A jogada é boa, o N11 segue. Pede calcanhazinho pra ele. Bateu rede, N11. Gol do Ituano. É da volta a marcar de novo, 2 jogos seguidos agora. Aquele tapinha de qualidade, né, mano? Bola não precisa de força, é só tocar no cantinho que o goleiro não pega nunca. E depois de um passe de calcanhar também. Tem início de confusão aí, os jogadores saindo na porrada. O juizão separa e aparentemente é um pênalti. Será que é isso mesmo? Vamos ver a jogada. Nossa, foi nada, cara. E o juiz deu falta, mano. O juiz deu falta pra eles, velho. Maluco atropelou o nosso marcador ali. Tá de brincadeira. Vem a cobrança direta. Não, fechadinha. Defesa afasta a sobra.
vamos lá, elenco, pegou, e agora, N11, liga o turbo, vamos, N11, vamos, marcação tá vindo, ele puxa pra lá, ele puxa pra cá, tenta achar espaço, e não fizemos nada certo, tinha uma opção ali, ó, camisa 29 tinha chegado, acabou o jogo, N11, bom passe na esquerda, passei, recebeu, e agora, capricha, solta a pancada, sai pro abraço, gol do Ituano, fecha a conta, passa a régua, o time vence 2 do N11, bate forte, goleiro também, nem esticou o braço, né? E o Palmeiras tropeçou, moleque! Será que vai dar condições da gente ser campeão ainda? Ituano a 5 do Verdão, eles empataram o jogo. N11 segue com 74 aí em overall e a gente quer muito evoluir o quanto antes para um dia chegar nos 80 e ter muito mais chance de ser convocado. E tem bola rolando contra o Goiás, bora N11, quem sabe o terceiro jogo seguido aí marcando e o cara disparando na artilharia, o principal de tudo, levando o Ituano pra ponta do campeonato que a gente tem jogo direto contra o Verdão daqui a pouco. Tem bola chegando, aí N11 dominou, preparou o canudo de direita, no desvio, goleiro defende. Já vai ter bola, capricha essa, tenta a jogada ali, voltou um pouquinho, bola invertida, o N11 apareceu, dominou, vamos girar, vamos achar espaço, bate, o Tadeu pega. Vai, N11, limpou, tocou na beirada, vamos acompanhar a jogada, ele recebe, tá ali, e caraca, velho, o que que aconteceu? Bugou, mas sobrou no pé dele, espalma mais uma. Outra bola, N11 tá ligeiro, tá achando espaço, deixou no chão, vamos lá, N11 chegou pra bomba, tá achando espaço, e é escanteio, N11 na área, Neto Berola também, bola pro N11, por cima do gol, já tá, na passagem, e recebeu sozinho, agora pai, agora não perdoa, gol do Ituano, é de N11. Aos 78, depois de muito finalizar, a nossa bola finalmente entra. E numa falha de marcação bizonha aí do Goiás, que deixou o Neto Berola tocar pro N11 sozinho, ó. Os dois zagueiros ficaram separados demais. Vai acabar o jogo ali, vamos lá, boa! N11 decide mais uma, mais três pontinhos pro Ituano. Secando aí o Palmeiras sempre, né, moleque? E eles bateram o Atlético Goianiense por 1-0. Segue os 5 pontos e a gente bem demais em segundo. Corinthians subiu para terceiro, que é excelente, né? Nosso novo time tem que conseguir uma vaga para Libertadores. Aí se liga como tá a artilharia. Disparamos aí com 18 gols. Só bora, hein, manos. Jogo agora contra o Internacional. E é no Beira-Rio, depois desse tem Ituano e Palmeiras. Começou dando ruim, hein? Gol do Internacional, Alan Patrick em cobrança de falta. Todo mundo imaginava que ele ia cruzar. Ele chutou direto e olha o frangão do goleiro. Vamos correr atrás do prejuízo. N11 escapa da falta, dá o toquezinho, recebeu na boa. Agora vai, garoto. Rebote, ninguém do Ituano. Vai, tem bola tocada. N11 pediu, dominou, bateu pra fora. Fora outra chance. E o Internacional mete o segundo gol depois de dar um bombardeio. Tentaram duas vezes, ganharam um escanteio. E na cobrança curta ali, ó, todo mundo na área. O chute de longe, não, tava quase que na marca do pênalti. Essa não dava pro goleiro mesmo, não. 2-0. Vida dura aqui em Porto Alegre. N11. Sai a jogada aí pro Ituano, pediu, recebeu, vamos limpar, limpou, bonito, chegou, bateu em cima do Moledo. Tem mais uma aí, vai, cruzamento, passou, sobrou, é nossa, toca, cara, ele não tocou, ele driblou, ele marcou, valeu demais. Ituano diminui, a gente tá no páreo, a gente tá na luta. Tem mais Ituano chegando, N11 pediu lançamento, recebeu dentro da área, cruzamento, pra fora, pra fora. Fora! Mais uma bola, hein? Mais uma recuperada ali. O cara forçou o cruzamento. Opa, não saiu, é nossa. Vai N11, demorou, né, pai? Demorou. O time trabalha, N11 toca.
Vamos passar, posição legal dele, posição legal, linha de fundo, rolou pra trás, goleiro defendeu, tá sem goleiro no rebote, passamos! Gol do Ituano, é dele, do Marrentão, N11, empata um jogo que parecia impossível depois dos 2-0, a gente bate no passe, mas demos muita sorte, goleiro caiu, defendeu, sobrou no pé do artilheiro, será que tem tempo pra virada histórica? Vamos acreditar, hein? Vamos firme. Já tem o Ituano de novo. O Inter abaixou a guarda, mano. Os caras desanimaram demais desse gol do empate. Tá todo mundo ali retrancado. Vai ter bola na área no capricho. Vamos, vamos, vamos. Preparou. N11 pediu, dominou, tentou o drible. Drible pra chutar. Recupera aí o Ituano. Vai dar os 45. N11 passou limpo. Vamos, vamos na boa. Tem um passe, tocou. É posição legal do camisa 26. Vai, vai. Ele perde. Vamos pressionar. Goleiro bate pra frente. Cara, cara, mano. 40, 50 minutos. 51. Agora é o último lance. Bola pro N11. Capricha. N11 chegou. Achou espaço. Tentou a bola no rebote. Perdeu. O Daniel defende. Ele salva o Internacional. A gente teve tudo para marcar o terceiro gol. O N11 foi desarmado, a bola sobrou e o nosso companheiro ali finalizou no meio. Agora sim, um super jogo, né? N11 eleito craque aí com 7,5 de nota. E vamos secando aí o Palmeiras de qualquer maneira. Tomaram 4! Tomaram 4 do Santos, mano! Olha só! Estamos a 4 pontos da liderança. Tem agora o confronto diretaço contra o Verdão. A gente vai aí pra reta final, literalmente, dessa temporada. Brigando pelo título. É Palmeiras versus Ituano. Vamos deixar essa final aí, né? Pro próximo episódio, que vão faltar 6 jogos, a gente já jogou 6 hoje, vamos jogar os 6 últimos e o último é justamente contra o nosso novo time, que loucura isso, tamo junto rapaziada e até a próxima, bora N11!